aqui na Spazen Exclusive, que é uma Spazen diferenciada com sapatos que você só encontra aqui. Quem vai me ajudar nos achados do dia é a Simone. Vem cá, Simone. Tudo bom? Do blog Dona Bispa. E a gente tem uma proposta, Simone, de você montar looks, sapato e bolsa. Certo. Vamos lá então em busca? Vamos embora. Dourado e brilho. Acho que é legal também. Né? Aprovada? Cinegrafista pira. Então, Simone, mostra qual foi a sua primeira escolha. É, a minha primeira escolha foi essa, um salto vinho com taxas douradas. Eu escolhi, primeiro, por ser um tom que está em alta e, segundo, porque ela é perfeita. E segundo, porque você olha para uma sandália dessa e não tem como você não escolher, né? Exato. Eu fiquei apaixonada, já tá até aqui, ó, no tom da minha unha, vai no meu pé para casa. Perfeita para ir pra balada, hein? E para completar o look, essa bolsa aqui. Dourada, da Lily's Closet. É legal por ser prática, a mão maior que o comum. É porque as closets às vezes são tão pequenininhas que não dá pra você levar muita coisa pra balada. E essa aqui tem um tamanho Exato. Ideal, né? Pra mim esse é o combo perfeito. A Max carteira da Lily's Closet com essa sandália fechação da Saconella. Exato. E aí é só você apostar no tubinho preto e deixa destaque pra sandália e bolsa. Com certeza você vai arrasar. Caramba, olha essa aqui. Que linda. Cheia de fivela. Eu tô louca com uma botinha assim. Com essas aberturas, tá bem legal. E a nossa segunda escolha também foi um sapato da Saconello, né? Esse aqui, fechação. Isso, preto com dourado. É clássico, é chique. Combina tanto com o ambiente de trabalho mais formal, quanto com a saída à noite. Você fica muito organizada, muito bem vestida. Muito arrumada, né? Isso. Atenção para esse detalhe de metal aqui, fechação. E para combinar com esse sapato, a gente escolheu... Essa bolsa aqui. Essa bolsa linda. Uma bolsa estilo maleta. Tamanho médio, que cabe tudo o necessário. Não é incômoda quando você vai sair. E casou perfeitamente com a sandália, né? É, essa bolsa é da Petit Jolie. Mais casual e despojado, a gente escolheu essa rasteirinha aqui da La Femme. Uma rasteirinha com tom de dourado, não tão chique, que dá pro cinema, mas também dá pra balada por conta dos strass. É, do brilho, né? Isso. E dá... Pra quem não tá disposto a enfrentar um saltão, uma rasteirinha arrumadinha assim é sempre uma boa pedida. Exatamente. E pra combinar com essa rasteirinha, Simone, mostra a bolsa que essa você escolheu. Essa bolsa aqui. Da Massimo. Escolhi ela porque ela... Passa um look mais despojado, mas ao mesmo tempo continua arrumada. O detalhe de franja que tá em alta aí eu achei muito lindo. Ainda tem esse detalhe em ouro rosé aqui. Exato. Lindíssimo. E essa é a terceira combinação. Gladiadora mais bolsa da massa. Você já sai com um look casadinho. Compra o sapato e compra a bolsa, com certeza. Aí é bom que tem trabalho, festa, balada. Tem pra qualquer estilo. É verdade. Eu adorei ter vindo aqui nesse Spazen Exclusive com você. Adorei os seus achados. É, adorei participar. Pra quem curtiu também mais dicas de moda em tendência, acessem o blog dela. Isso, www.donabispa.com. Lá tem de tudo um pouco. Tem beleza, tem moda, tem achados. Isso, variado. E continuem acessando o bem que tem. Semana que vem a gente traz mais dicas. Até lá.